Olá, meus amores! Hoje eu vou responder as perguntinhas que vocês me fizeram lá no Instagram. Então, tem várias perguntas aqui, eu vou tentar responder todas. Eu espero que o vídeo não fique muito longo pra não ficar tão cansativo, mas eu vou interagir aqui com vocês e a gente vai se conhecer melhor. They know that I need the right electricity to move my disco feet. They know that I need a rhythm of ecstasy to get the disco feel. Baby, give me the song that keeps rolling. A primeira pergunta é da Mari Silva. Um beijo, Mari. Ela me perguntou: como você decidiu criar o Instablog? O Instablog não foi planejado, tipo, com o tempo eu fui fazendo aquilo que eu gostava, fui postando coisas legais, tipo, foto, as coisas que eu comprava, fui colocando dicas, né, que por isso que hoje chamo Dicas Lara Ferreira. Eu sempre gostei muito de criar, de fazer coisas novas, então com o tempo ele foi crescendo, foi aparecendo parcerias, então eu tive que transformar o meu Instagram em Instablog, onde eu compartilho coisas, onde eu posto as coisas das parceiras, onde eu posto o meu dia a dia. Então é bem legal, eu gosto muito. No Mário, eu decidi criar o Instablog a partir do momento que eu vi que tinha necessidade de crescer mais o Instagram, de tornar ele uma coisa mais profissional. Vou responder agora a pergunta da Isabelle Alves. Um beijo, linda. Você pensa em se mudar daqui quando crescer mais em seu trabalho? Isabela, eu não penso em sair aqui da minha cidade. Eu penso em ficar por aqui mesmo, mesmo que um dia eu cresça. Claro assim, que se aparecer trabalhos fora, eu vou fazer os trabalhos fora. Mas logo em seguida eu volto pra minha cidade. Mas o lugar que eu quero morar mesmo, assim, tipo, construir minha família, construir, tipo, meu lar, é aqui na minha cidade mesmo. Eu não pretendo, tipo, sair pra fora, morar fora, não. Eu quero ficar por aqui. Mas, assim, claro que se aparecer oportunidade de trabalho lá fora, eu vou fazer meus trabalhos, mas aí, tipo, eu volto, como eu falei. E é isso. A Camila Botinho perguntou: qual a maior dificuldade que encontrou quando decidiu tornar-se blogueira? Manda beijo. Um beijo, Camila. A maior dificuldade que eu encontrei mesmo, assim, foi o medo de não dar certo. Quando eu decidi, tipo assim, eu disse, agora eu vou ser blogueira, agora eu sou blogueira. Eu tinha muito medo, tipo assim, de estar fazendo uma coisa que não era pra ser, fazer uma coisa que não ia dar certo. Então, assim, o medo me fez, assim, ficar um pouco pra trás, vamos dizer assim. Quando eu disse, não, gente, eu não posso ter medo, foi quando eu realmente reconheci que eu deveria começar, que eu deveria iniciar tudo. E quando aparecem críticas também, você fica um pouco triste, você começa a pensar, meu Deus, é isso mesmo que eu devo seguir, é isso mesmo que é pra mim fazer. Acredito que o medo é o que, assim, no início me deixou um pouco com o pé atrás. Mas agora, gente, eu sei, tipo assim, lidar super bem com isso. Apesar que, assim, eu não sou, tipo, uma blogueira grande, né, famosa, essas coisas. Mas eu gosto muito do que eu faço e eu espero que dê tudo certo. A Gleice Tatiana perguntou: quantos anos você tem? Um beijo, linda. Eu tenho 20 anos, apesar de muita gente dizer que eu tenho, tipo, 15 anos, mas eu tenho 20. Muita gente quando me vê assim, diz, tipo, nossa, Lara, você tem 20 anos, nem parece, tipo, você tem 15, 16. Principalmente se você me vê pessoalmente, eu sou muito baixinha, eu tenho, tipo assim, jeito de piveta mesmo, sabe? Então, assim, todo mundo pensa que eu sou mais nova, mas eu tenho 20 anos. A Closet da Cleo perguntou: alguém te motivou para ser blogueira, youtuber? No início, como era uma coisa assim, tipo, eu não sabia o que meio que tava fazendo, ninguém chegava pra mim, assim, pra me ajudar, alguma coisa assim, sabe? Porque era uma coisa assim que eu fazia sem intuito nenhum. Eu não tinha intuito, assim, tipo, de ser blogueira, de ser youtuber. Depois eu pretendo, tipo, fazer um vídeo contando um pouco da minha história pra vocês. Eu tô esperando o momento certo. Então as pessoas não levavam muito a sério, sabe? Até eu nem levava a sério. E quando começou a aparecer parcerias, quando as pessoas começaram realmente a me perguntar, sabe, a estar ali sempre. Gente, tem pessoas que chegam até mim e dizem: Lara, eu tô viciada no seu Snap, eu tô viciada no seu Instagram. Às vezes eu, tipo assim, quando não vejo nenhuma postagem, eu já vou lá ver se você postou alguma coisa. Quando eu comecei a ver que isso era uma coisa que tava crescendo, que tava dando certo, eu vi que eu tinha que me dedicar mais. O meu noivo, gente, ele me ajuda
demais. Tipo assim, ele é meu braço direito. Se não fosse ele, eu não sabia pra onde eu ia, pra onde era que eu tava, o que era que eu tava fazendo. Porque eu sou uma pessoa muito avoraçada, sério. Muito obrigada, meu amor. Um beijo. Assim, é muito bom você ver o incentivo das pessoas que estão ao seu redor. A gente se sente muito acolhida, a gente se sente com mais força de continuar. A Vanessa, que eu botou pocando na pergunta dela, ela perguntou assim: o canal, o Insta blog e toda a rotina diferente te trouxe alguma melhora como pessoa? Novos pensamentos, essas coisas. Se sim, qual a maior diferença que a Lara de antes vê na Lara de hoje? Vanessa, toda essa rotina, toda essa mudança na minha vida me tornou uma pessoa mais corajosa, mais decisiva, assim, responsável, sabe? E isso, assim, é uma coisa muito séria, porque antes eu era uma menininha muito assim: ah, eu não vou, eu não faço, porque eu tenho medo, porque as pessoas vão ficar falando. Eu era muito assim, recuada em tudo. Eu nunca tinha coragem de tomar uma decisão e continuar, sabe? Então, a partir do momento que eu vi que as pessoas estavam gostando, principalmente quando eu faço aquelas reflexões no meu Snap, as pessoas sempre vêm me agradecer, vêm me falar. Então, isso me dá mais coragem, mais ânimo de ser melhor. Principalmente quando você começa a transmitir coisas boas para as pessoas. Quando você começa a querer ser melhor, para que as pessoas possam ser melhor também. Essa foi uma das coisas que me fez mudar um pouco a partir do momento que eu comecei nesse mundo. Eu acho que eu melhorei nessa parte. Eu já sou uma pessoa mais corajosa, eu sou uma pessoa mais que acredita, sabe, nos sonhos, que acredita que vai dar certo. Claro que sempre confiando nos planos de Deus. E a outra parte foi: se sim, qual a maior diferença que a Lara de antes vê na Lara de hoje? A Lara de antes era uma menina totalmente medrosa. Gente, eu tinha medo de tudo. Eu importava muito no que as pessoas iriam achar. Eu não pensava muito em mim. Então, a Lara de antes era uma pessoa medrosa que não acreditava nos seus sonhos. Hoje eu já sou totalmente diferente. Antes eu era uma pessoa muito pessimista. Hoje eu já sou mais positiva. Hoje eu já sei mais o que eu quero. A Adria perguntou: pensa em se casar? Sim, Adria. Claro, eu quero me casar. Eu noivei há pouco tempo, acho que vocês viram aí o vídeo no meu canal. E a gente tá se organizando, mas pra frente eu quero, tipo, tentar fazer um vídeo com ele. Ele é meio tímido, meio assim, tipo, pra essas coisas, mas eu vou tentar fazer um vídeo com ele. A Maria Clara Costa perguntou: você é modelo? Manda beijo. Um beijo, linda. Gente, eu não sou modelo, eu sou só blogueira mesmo, assim, eu gosto de tirar foto. Eu creio, assim, que eu sou mais modelo fotográfica, mas, assim, eu não sou, tipo, modelo pra passarela, essas coisas, sabe, de desfile, essas coisas. Não, eu gosto, assim, muito de tirar foto, de fazer divulgações, de... E eu acho, assim, que se alguém, tipo, me convidasse: ah, Lara, você quer, tipo, assim, se profissionalizar pra ser modelo, desfilar... Eu acho assim que eu não tenho nem tipo, porque eu sou muito baixinha, sou gordinha. E então assim, fica meio estranho, sabe? Eu não tenho muita vontade não, eu tenho mais vontade assim de me dedicar mais a essa vida assim de blogger, de youtuber, e é isso. A Lídia Góes perguntou: você se inspira em alguma blogueira? Sim, Lídia, eu me inspiro na Rica de Marré. Desde o início que eu comecei, né, com essas coisas assim de blog, eu sempre seguia ela, eu achava linda as publicações dela, eu amava, ainda amo as fotos dela. Às vezes até quando eu tô sem inspiração pra tirar fotos, eu vou lá no Instagram dela, olho alguns modelos do jeito que ela tira, eu acho muito legal, gente. Não é copiando, é você, tipo, se inspirar. Você tirar foto todos os dias, várias peças de roupas, em vários lugares, assim, às vezes você tem que ter uma criatividade, sabe? Você tem que, tipo, ver jeitos, ver... formas diferentes pra não ficar algo muito repetitivo. Imagina assim, eu ficar postando foto tudo igual lá no meu Instagram. Fica meio chato, né? Então, eu me inspiro muito nela. A Cris Marré, eu acho ela linda. A Cláudia Maiara, a prima linda, perguntou: quando você pretende casar? KKK. Manda beijo. Um beijo, meu amor. Cláudia Maiara, ainda tô me organizando. Eu não sei, assim, tipo, quando vai ser a data certa, assim, a gente tá pretendendo se organizar logo pra depois casar, né? Porque, tipo, não adianta a pessoa casar sem ter nada. Então a gente quer se organizar primeiro pra depois aí dar um passo a mais. Vou responder a pergunta da Jéssica Samara: qual o seu blog?
blogueira preferida? Quais seus planos pro futuro? Você é uma linda. Você que é linda, meu amor. Um beijo. E além da Rica de Marré, é também a Vanessa Lino. Gente, eu sou apaixonada pela Vanessa Lino, sério. Ela é muito meiga, muito fofa, muito assim, espontânea, sabe? Ela é ela mesma, sempre. Então, eu me inspiro muito na Vanessa Lino, assim, ela é muito linda, muito linda. Quais seus planos para o futuro? Então, eu não tenho, assim, plano certo, sabe? Eu sou daquela pessoa, deixa a vida me levar. Mas, assim, eu quero, claro, crescer o meu canal, crescer o Instagram. Tipo assim, me dedicar mais. Eu gosto muito, muito desse mundo aqui. Então, eu pretendo me dedicar mais aqui, ao Instagram e ao YouTube. E eu espero que cresça. Esse é um dos meus planos. A gente nunca sabe, né? O dia de amanhã a Deus pertence. Então, eu entrego também sempre nas mãos de Deus, que Ele sabe melhor o que faz com a nossa vida. A Marise Tenório perguntou: por que você decidiu criar um canal? Manda beijo. Um beijo, linda. Não foi, assim, algo planejado também, como o Instagram, o canal também não foi algo planejado. Foi uma coisa, assim, tipo, de repente. Eu vou explicar melhor pra vocês no vídeo que eu vou fazer, contando um pouco, né, sobre como eu iniciei, por que eu iniciei. Eu comecei, tipo assim, a fazer umas hidratações caseiras no meu cabelo, a fazer algumas coisas e comecei a postar. E algumas pessoas começaram a perguntar muito. Então, assim, eu decidi gravar um vídeo pra o canal e ficou lá. Só que aí eu comecei a gostar, sabe, de gravar vídeo, de fazer essas coisas legais. Aí eu comecei a me dedicar mais, teve tempo que eu parava, teve tempo que eu continuava, enfim. Mas agora eu tô levando o negócio a sério. A Maíla Costa perguntou: o que sua família e amigos acham de você gravar vídeos? Deixa um recado para quem está começando. Manda beijo pra mim, linda. Um beijo, Maíla. Minha família sempre soube, assim, que eu gravo esses vídeos, sabe? Até porque eu gravo aqui na minha casa e eles ficam vendo barulho, tudo. Eu aqui com um monte de bagaceira no meu quarto. E eu sempre dizia: ah, eu tô gravando vídeo, tô gravando vídeo. Mas aí eles começaram a entender melhor o que é que eu faço, o que é que eu tô fazendo depois de muito tempo, né? Porque no início parece só uma besteira você gravar vídeo. Mas aí depois, com o tempo, eles vão entendendo, eles vão vendo que tá dando certo, que tá, tipo, acontecendo, sabe? E os meus amigos sempre incentivaram, tem muitos amigos, até os meus amigos homens também, tipo, ver os meus vídeos, minhas amigas também, sempre tá compartilhando, sempre tá falando o que tá legal, o que não tá legal também. E o recado que eu posso deixar pra vocês, que estão iniciando, que estão começando, é que, assim, gente, não desista, sabe? No início é muito complicado mesmo. Você às vezes acha que nada vai dar certo, que nada vai crescer. Mas assim, você que gosta mesmo, você que tem algo pra passar pras pessoas, não desista, sabe? Seja sempre você mesma. Nunca queira, tipo, imitar alguém, nunca queira ser outra pessoa. Seja você, tipo, meio doido, meio tímido, meio calado, não sei, mas seja você. Nunca queira, tipo, falar o que outra pessoa tá falando. É ter o jeito de outro YouTube, de outra coisa assim. E ame o que você faz, persevere no que você faz, que vai dar tudo certo. Agora eu vou responder a pergunta da Maria Camila. No início do YouTube, você teve vergonha ou ainda tem? No início eu tive muita, muita vergonha. Eu me achava uma louca. Se você pegar o meu vídeo aqui do YouTube, o último vídeo, você vê que eu, tipo, tô assim, bem acanhada. Parecendo uma doida mesmo. E eu dizia: meu Deus, como é que eu vou gravar esse vídeo? Tipo, eu coloquei o vídeo aqui em cima de um birôzinho que eu tenho e gravei sem saber o que fazer, sem saber o que falar direito. Então, assim, no início eu tive, assim, muita vergonha. Eu acho que isso é até natural, porque é uma coisa nova, né? Que você tá conhecendo, que você tá, tipo assim, um mundo novo. Então, no início, sempre tem uma vergonha. Hoje, eu não tenho mais vergonha. Vou responder a pergunta da Isabelle Alves. E ela disse: como você e seu noivo se conheceram? Na igreja? Sempre foram católicos e seguiram as coisas da igreja? Ou quando se conheceram, um puxou o outro? Então, Isabelle, eu vou deixar essa pergunta pra responder quando eu for gravar o vídeo com ele, certo? Eu já vou deixar ela aqui reservadinha pra quando eu gravar o vídeo ser a primeira pergunta que eu vou responder, certo? Então, um beijo, minha linda. A Clévia Menezes perguntou: o que te levou a ter um canal? Quais as melhores iniciativas de fazer vídeo? Cleve, o que me levou a criar o canal
foi eu querer, assim, passar aquilo que eu sabia pras pessoas. Queria muito passar, assim, as coisas de cabelo, de decoração, que eu gosto muito. Então eu disse, ah, eu tenho que passar de alguma forma. Eu postava muito no Instagram, só que aí depois algumas pessoas até começaram a me perguntar, Lara, como é que faz isso, como é que faz aquilo? Então eu tive essa iniciativa, assim, de criar o canal pra passar isso pras pessoas. Que, assim, a maior iniciativa pra você criar um canal é você querer transmitir algo pras pessoas. Não adianta a gente querer criar um canal só por criar, só pra ser famoso, só pra, tipo, ganhar dinheiro. Não adianta. A gente tem que ter alguma coisa pra passar, sabe? A gente tem que ter algum conteúdo, alguma coisa legal. A Lari Maria perguntou, qual grupo você faz parte da igreja? Um beijo, minha linda. Bom, Lari, atualmente eu tô no Concílio. Gente, é um grupo muito, muito lindo, muito cheio de amor, muito cheio de fé, tem um carisma muito grande. Mas eu já participei também do Ministério Jovem, da Renovação Carismática, que tá sempre em meu coração. Então, assim, todos os grupos de igreja eu sei que tem alguma coisa pra transmitir, né? Mas atualmente eu tô no Concílio e é maravilhoso. E ela também perguntou, como você começou suas primeiras parcerias? Então, as minhas primeiras parcerias foi mais com lojas de roupas, essas coisas. Praticamente a minha primeira parceira fixa mesmo foi a loja Hábitos, que até hoje é minha parceira, já tá com mais de um ano que é minha parceira. Então, assim, foi uma coisa muito natural. Quando as lojas começam a ver que você tá ali se dedicando, a ver seu trabalho, suas fotos, tudo, elas começam a se interessar, sabe? Quando começa a ver que tá crescendo, que as pessoas estão interagindo. É muito, muito legal, é muito gratificante você saber que as pessoas acompanham seu trabalho, que elas vão atrás, sabe? Pra continuar ali com você. Eu creio que a gente tem que mostrar um pouco do nosso trabalho, mostrar o que a gente sabe fazer para as pessoas realmente reconhecer o que você faz. A Clarissa Lima perguntou, além de youtuber e modelo, você pretende ter outra profissão? Clarissa, na minha época de escola, né, quando eu estudava tudo, eu queria muito ser arquiteta, sério. Eu era apaixonada por arquitetura, ainda eu sou. Agora, nesse exato momento, eu não tenho tanto interesse assim de fazer. Mas antes eu tinha muito interesse assim, em fazer arquitetura, porque eu amo criar, sabe? Eu amo decoração, eu amo fazer coisas novas. E futuramente, se der, eu faço algum curso, alguma coisa assim, até a faculdade mesmo de arquitetura. Mas no momento, eu não tô querendo fazer, não. A Mirella, linda, linda, perguntou, sempre foi o seu sonho criar um canal? Quando você vai se casar? Pretende ter filhos? Se sim, quantos? E qual sua blogueira preferida? Manda beijo. Um beijo, lindona. Mirella, antes não era o meu sonho criar canal. Eu nem sabia que existia essas coisas de canal, eu nem via. Foi a partir do momento que eu comecei, tipo assim, a ter a necessidade de criar os vídeos pra mostrar as pessoas, como eu falei na pergunta anterior, que começou, assim, a vir esse sonho, sabe? Hoje, agora eu tenho um sonho, assim, de crescer o meu canal, de gravar mais vídeos legais, de me profissionalizar, sabe? De ter mais equipamentos legais aqui pra gravar os vídeos. Mas antes, no início, eu não sabia nem o que era, não sabia nem o que fazer. Mas hoje eu já tenho esse sonho, sim, de crescer o meu canal, de ter ele mais ajeitadinho aqui, sabe, pra vocês. E a outra pergunta é, quando você vai se casar? Então, como eu respondi, eu ainda não tenho, tipo assim, uma data certa, um tempo certo. A gente quer se organizar primeiro. E pretende ter filhos? Se sim, quantos? Então, Mirella, a gente quer ter filhos quando a gente se casar, se Deus quiser. Mas agora a gente não sabe muito bem, né, como é que vai ser. E eu vou deixar pra responder tudo essas perguntas, assim, sobre namoro, sobre casamento, quando a gente gravar um vídeo junto, certo? Eu vou ficar adulando ele, vou ficar perrendo pra ele gravar esse vídeo comigo. Eu falo pra vocês. Qual a sua blogueira preferida? Então, eu já falei aqui, a Rica de Marré e a Vanessa Lino. Tem outras muitas blogueiras que eu acho lindas, maravilhosas, mas assim que eu me inspiro mesmo são essas duas. A Blog Jennifer... Ela tá aqui comigo, ela é minha prima, tá? Já pensou em desistir do canal? Se eu já pensei em desistir do canal, já. Muitas, muitas, muitas vezes, sério. Tinha vez, gente, que se você pegar aqui meu canal, tem lá no início, sabe? Tem vídeos assim, depois de 2 meses, aí depois de 4 meses eu postava outro. Então, assim, eu não tinha um compromisso com o canal, eu achava uma besteira. Sabe que, tipo assim,
não ia dar certo, que não ia ir pra frente. Se eu tivesse me dedicado desde o início ao canal, ele estaria bem maior hoje, mas eu deixei ele muito de lado. Eu tô começando realmente agora, assim, tipo, a gravar vídeo toda semana. A Ellen Brito perguntou: qual foi sua maior dificuldade no início do canal? Foi deixar o medo de lado? Foi eu sair do meu comodismo e ir pra frente, sabe? E continuar. Hoje eu ainda tô no início do canal, eu confesso que eu ainda tô no início, tô começando, mas assim, não sabia de nada. Eu não sabia o que as pessoas estavam pensando, eu me importava muito com isso. Hoje eu já sou mais assim, decidida, como eu já falei aqui, eu não ligo, eu falo mesmo, eu digo mesmo e gravo mesmo. A Naire, eu acho que é assim, o Naire, perguntou: você é modelo? Porque eu sempre vejo suas fotos. Mande beijo. Um beijo, lindona. Eu não sou modelo, eu não fiz curso de modelo, não fiz, tipo, nada de modelo, assim. Eu só tiro fotos mesmo pra... Então, eu amo tirar fotos, então eu sempre tento tirar uma foto legal. Sempre fazer poses diferentes, jeitos diferentes, lugares diferentes. Por mais que eu já tirei, tipo assim, gente, nas portas da casa do povo, tudinho aqui da minha rua. Mas assim, eu não sou modelo profissional, não. Eu gosto muito de tirar foto e eu preciso tirar essas fotos pra fazer a divulgação de algumas lojas. A Maria Alessandra, eu acho que é assim que chama, tá tudo junto, perguntou: qual o seu youtuber favorito? Um beijo, minha linda. Então, meu youtuber favorito é a Vanessa Lindo, ela também é youtuber, e a Tássia Alcoleia. Sério, gente, elas são muito, muito fofas e eu me identifico demais com elas. Então, meus amores, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu amei. Eu acho que eu respondi todas as perguntas lá do Instagram. Muito, muito bom ter essa interação, sabe? Ter esse contato com vocês. Estar sempre falando, sabe? Interagindo. Ah, eu gosto muito. Vai vir muita, muita novidade aqui no canal. Então já se inscreva aí. Dê o seu like se você gostou do vídeo. Se você gostou de me conhecer um pouquinho. De tirar um pouco das suas dúvidas. Clica aí no sininho também pra sempre chegar a notificação do vídeo. Um beijo, meus amores. E até o próximo vídeo. Vai vir muitas novidades aí no canal, certo?